A paz do Senhor Jesus a todos que nos assistem nesse momento, que está aqui conectado com o canal AD Rio Largo. Esse dia é um dia que o Senhor proveu para as nossas vidas e certamente Deus falará e fará coisas tremendas aqui neste lugar. Glórias a Deus. Eu quero já de início parabenizar a você que está aqui conosco, você que é ouvinte fiel deste programa, o programa Louvor e Palavra, este programa que tem um só intuito: ganhar almas, pregar o Evangelho, fazer a palavra do Senhor Jesus chegar a todos os lugares da terra. Glória a Deus, aleluia. Nós estamos mais uma vez transmitindo o programa Louvor e Palavra pelo canal oficial da AD Rio Largo, igreja, canal este que faz parte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Rio Largo, Alagoas. Esta igreja que é pastoreada pelo pastor Arnóbio Tavares e a irmã Antônia Soares. Essa igreja que tem sido canal de bênção para as nossas vidas. E este canal, o AD Rio Largo, tem sido um instrumento de Deus para a vida de muitos. Tem chegado grandes testemunhos, o que Deus tem feito através do canal AD Rio Largo, o canal oficial da Assembleia de Deus em Rio Largo, Alagoas. E você que já está conectado conosco neste momento, é momento, como eu sempre digo, de ser um agente missionário. Você, neste momento, você pode compartilhar este link, enviando para seus amigos, para aqueles vizinhos, para aqueles familiares, aqueles amigos de trabalho que necessitam ouvir a palavra de Deus. E hoje, como é fácil ser agente missionário, como é fácil enviar as boas novas do Evangelho. Basta, em poucos cliques, a gente enviar para grupos de WhatsApp, de Telegram, de Messenger, de outros mecanismos, e fazer aquilo que Jesus nos incumbiu de fazer, que é o ide pregar o Evangelho a todas as criaturas. Glória a Deus, aleluia. Então você, se você ainda não compartilhou, compartilha, seja insistente. É nessa insistência que certamente fará mudança na vida de muitos. Insista, mande todas as vezes que você abrir este programa, lembre-se daquelas pessoas que necessitam. Certamente o Espírito Santo está neste momento lembrando a você daquela pessoa que está em depressão, daquela pessoa que precisa de uma palavra acertada. E é através desse mecanismo, através dessa interação que você vai ter com essas pessoas, que você vai estar propagando o Evangelho do Senhor Jesus. Então, se você ainda não compartilhou, compartilhe. Se você que está nos ouvindo, talvez pela primeira vez, não é inscrito aqui no canal, se inscreva, aperte aí esse botãozinho de inscrito, aperte também a notificação, aquele sininho, que certamente assim que nós lançarmos qualquer tipo de trabalho aqui no canal da AD Rio Largo, você será notificado em primeira mão. Nós temos trabalhos quase todos os dias na semana. Nós estamos lançando materiais, nós temos culto ao vivo como esse, de segunda a sexta-feira. Então é um canal muito abençoado e tem feito grandes coisas na vida de muitos. E você pode, como eu digo, sempre digo aqui, ser um agente missionário, enviando, compartilhando. Este é o canal evangélico que mais cresce aqui em Alagoas, é o AD Rio Largo. Glória a Deus, aleluia. Então, nesse momento, eu quero conclamar a todos que já estão conectados aqui comigo. Eu quero parar um minuto e nós vamos fazer essa oração inicial para que o Senhor Jesus abençoe este programa, que abençoe este trabalho, abençoe as ministrações que vão ser feita aqui, a todos os cantores que vão adorar juntamente conosco, que possa vir do alto e possa edificar as nossas vidas. Este
é o nosso maior objetivo. Glória a Deus. Vamos orar. Senhor Deus e eterno Pai, graças te damos, ó Deus, por mais um dia de vida, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Te agradecemos, te louvamos, Senhor, porque o Senhor tem suprido as nossas necessidades, ó Deus. O Senhor tem trazido boa palavra. O Senhor tem abastecido os nossos corações, ó Deus, com a Tua boa palavra, com o Espírito Santo, ó Deus. Nós Te louvamos por tudo. Nós sabemos, Senhor, que neste dia pela manhã o Senhor fará grandes coisas. Usa como instrumento a cada um que aqui vai ministrar, ó Deus, quer seja a palavra, quer seja os louvores, ó Deus, que tudo seja feito para a honra e para a glória do Teu santo e bendito nome. É o que nós Te pedimos e já Te agradecemos em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Programa Louvor e Palavra, levando Jesus ao seu lar, levando Jesus até você. Glória a Deus. Aleluia. Programa esse que faz parte do projeto Vida, o mundo para o Senhor Jesus, a começar por Rio Largo. Glória a Deus. Aleluia. Vamos agora com dois hinos da harpa do congregacional com o irmão Kennedy Herculano, que estará adorando juntamente conosco ao nome do Senhor Jesus. Dois hinos da harpa com Kennedy Herculano. Aleluia. Pai, Senhor, meus amados irmãos, estamos aqui na Vila Rica. A paz do Senhor Jesus. Alegre nesta manhã por estar aqui na casa do Senhor. Eu quero convidar a você para abrir a sua harpa no hino 107 da nossa harpa cristã. E em seguida, o número 5. Você pode louvar e bendizer o nome do Senhor comigo nesta manhã. Sua cruz, cada dia mais alegre.
Louvado seja Deus para sempre. Vamos continuar adorando ao Senhor nesta manhã. O hino de número 5 da nossa harpa cristã. Espírito, alma e corpo, oferta a Ti, Senhor, por nós que a verdadeira em oração de amor. Eu tudo a Deus consagro, em Cristo vivo ao dar. Aleluia, glória a Deus, Espírito Divino, as nossas vidas, aleluia, glória a Deus. Este é o programa Louvor e Palavra, conectando Jesus até você, glória a Deus. Amados, eu queria mandar alguns abraços aqui, falar com alguns que já estão logo desde o início do programa conosco. Eu queria mandar um abraço e ler alguns dos pedidos aqui do chat, né? São vários os pedidos e eu queria compartilhar com vocês e colocar aqui nos nossos pedidos de orações. Então nós temos aqui a Dilva Paiva, ela dá a paz do Senhor, ela agradece a Deus por tudo que Deus tem feito, mas ela também pede oração por seu esposo, pela questão de saúde. Daqui a pouco, Dilva, estaremos fazendo um clamor e colocaremos todos esses pedidos de oração para este clamor, glória a Deus. A Laura Martins, ela diz: a paz do Senhor, peço oração por Antônia Pereira Martins. Ela teve um AVC hemorrágico, foi operada, mas ainda não acordou depois da cirurgia, e ela não está mais sedada e não está tendo estímulo. É um momento difícil, Laura, é um momento que toda a família fica na expectativa, mas estaremos clamando ao nome do Senhor Jesus, estaremos pedindo por Antônia Pereira Martins, por esse momento tão difícil dela e da sua família. Certo estou que o Senhor fará grandes coisas na sua família, Laura. Não se preocupe, estaremos orando. A Palmira Renata, ela dá a paz do Senhor, glória a Deus. A Vera Lúcia diz: glória a Deus, pede oração pela família e pela vida financeira, glória a Deus, por portas abertas. Marise Góes, a matriarca da nossa família, dou logo um beijo, ouvinte fiel aqui do nosso programa Louvor e Palavra, minha mãe, glória a Deus, amo e louvo a Deus pela sua vida, continue sempre conectado, mãe,
com os trabalhos aqui do AD Rio Largo. Glória a Deus. O Henrique Delmiro, ele diz a paz do Senhor e pede oração pela vida sentimental. Glória a Deus. Sandra Regina, da paz do Senhor, agradece a Deus por este programa. Aristídia Domingues do Santo, ela dá a paz do Senhor, ela é de Guarulhos, São Paulo. Glória a Deus, já temos aqui alguém de fora das terras alagoanas, junto conosco no programa Louvor e Palavra. JF, ele pede oração por abertura de portas de emprego para Juscelene Fleire. Glória a Deus, Jocicley Rufino, graças a Deus por tudo, pela saúde, pela paz, por tudo que Jesus tem feito. Glória a Deus. A Rosa Lemos, dá bom dia, paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu acho que é São Paulo. Deve ser Freguesia do Ó. Aqui tá reduzido, mas deve ser Freguesia do Ó. Mais outra que nos ouve, fora aqui de Alagoas. Glória a Deus, aleluia. Michel Oliveira, esse guerreiro, adorador de Deus, sempre está conosco aqui no programa Louvor e Palavra, está também conectado, certamente, ali no seu trabalho. Ele sempre é ouvinte fiel, já tenho ouvido que o Michel, todos os dias, ele está conectado ali no seu trabalho, na empresa que ele tem. Glória a Deus, aleluia. Maria Carmos, ela dá paz do Senhor a todos e agradece a Deus por esse trabalho. A Jocicleide Falcão, ela diz: olha, eu estou aqui crendo na minha vitória, glória a Deus. A Ocileide Santos diz: a paz do Senhor Jesus, pede oração pelo neto Rubem Felipe e desde já agradece a Deus, glória a Deus. São vários, amados, os pedidos de oração, são vários irmãos espalhados pelo Brasil e são muitos agradecendo também a Deus pelo que esse programa tem significado na sua vida. Glória a Deus, aleluia. E nós só temos que agradecer, porque Deus é fiel. Glória a Deus, aleluia. Como eu sempre tenho dito, o programa Louvor e Palavra é o programa evangélico de Alagoas que mais cresce. Nós já estamos chegando, eu acredito, a 31 mil inscritos, ou já bem pouquinho para passarmos de 31 mil inscritos. E vale lembrar que este 31 mil inscritos foi em pouco mais de um ano. Deus tem feito grandes coisas através desse canal AD Rio Largo. Glória a Deus. Aleluia. E você agora que está conosco, vamos para a palavra oficial. Eu gostaria que vocês, juntamente comigo aqui, que vocês que estão aqui no templo, que vocês, em referência à palavra de Deus, abrisse comigo Hebreus 11, uma palavra muito conhecida, em Hebreus 11, versículos de 1 a 3. Você aí em casa, pode pegar o exemplar da sua Bíblia, Hebreus 11, de 1 a 3. Glória a Deus, aleluia. Fala sobre a natureza da fé cristã. Glória a Deus. Hebreus 11, de 1 a 3. Está escrito: ora, a fé é a certeza de coisas que se esperam, a convicção de fatos que não se veem, pois, pela fé, os antigos obtiveram bom testemunho. Pela fé, entendemos que foi o universo formado pela palavra de Deus, de maneira que o invisível veio a existir das coisas que não aparecem. Amém? Glórias a Deus. Esta palavra é boa e fiel. Aleluia. Vamos agora louvar com dois hinos com a cantora Elda Herculano, que é aqui da sede. Estará adorando ao Senhor Jesus com dois hinos. E você continue conectado. Continue conectado, continue compartilhando, enviando este link para os demais e certamente Deus abençoará a sua vida. Aleluia, glória a Deus.
Paz do Senhor a todos. Você que está em sua casa, que nesse momento você abra o seu coração para o Senhor, sabendo que o nosso Deus, Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pensamos, do que tudo que imaginamos. Ele é fiel, Ele continua sendo o mesmo Deus. Então, que nesta manhã seja tocado, você seja tocado pela presença desse Deus infalível, desse Deus que não muda, desse Deus que mesmo que venhamos a falhar, Ele não falha, Ele não muda, Ele permanece o mesmo Deus. Aleluia. Escutas quando clamo, acalma o meu pensar, me levas pelo fogo, curando todo meu ser. Confio em ti. Confio em ti. Creio que tu és a cura. Creio que és tudo para mim. Eu creio. Creio que declarar da sua casa, onde você estiver, nada é impossível para ti. Não existe nada impossível.
Esse é o nosso Deus, o Deus que opera milagres. Aleluia. Aleluia. Ele é maravilhoso. Ele continua sendo bom, Ele continua sendo Deus, o Deus que nos toca, o Deus que te alcança, o Deus que te vê. Aleluia. Ele é grande em tudo que Ele faz. E não há sombra de dúvida que Ele nos favorece, que Ele nos alcança. Este é o nosso Deus. Aleluia. Onde você estiver, aonde você estiver, abra o seu coração, se dê a Ele. Aleluia. Tu és maravilhoso. Aleluia. Aleluia. Eis-me aqui, prostrado outra vez, porque eu anseio. Incompreensível.
inabalável, os céus e a terra se prostram diante da tua majestade. E não há enfermidade que resista a ti, Deus, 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 Deus. Gratidão a Deus por essa oportunidade. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Este é o programa Louvor e Palavra. Aleluia. Estamos adorando ao Senhor Jesus, juntamente com você, aquele que tudo pode sobre nossas vidas, aquele que é autor e consumador da nossa fé. Aleluia. Inclusive, sobre fé, eu queria tecer alguns comentários sobre o que nós lemos, que se encontra em Hebreus 11. Glória a Deus, aleluia. Hebreus 11. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Eu queria falar, amados, sobre quatro tópicos que eu vejo em Hebreus 11, quatro tópicos sobre a natureza da fé. Aleluia. Quatro tópicos. Glória a Deus. A palavra de Deus diz aqui em Hebreus 11, em algumas versões diz que a fé é o firme fundamento das coisas que não se vê, mas se espera. Quando nós vemos aqui, quando nós lemos o chat daqui do programa, nós conseguimos contemplar vários pedidos de oração. Várias pessoas que estão acreditando, se colocar aqui as suas petições, juntamente com todos nós em oração, o seu pedido será atendido. Isso é fé. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Isso é Deus. E fé, amados, como o próprio Deus, como a própria palavra de Deus diz, é acreditar em algo que é invisível. Glória a Deus. Mas, como eu disse, quatro tópicos eu consigo ver aqui sobre a fé. O primeiro é que a fé é ver o invisível. Aleluia. Fé é ver o invisível. Lá em Hebreus 11, 27, está escrito, pela fé, está falando de Moisés, pela fé, ele abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a cólera do rei. Antes, permaneceu firme, como quem vê aquele que é invisível. Aleluia, glória a Deus. Vê o invisível. Quando a gente vê o texto bíblico e vê aquele moço de Eliseu, Geazi, a gente consegue entender que, mesmo vendo uma pequena nuvem, ele não teve fé sobre a chuva que viria. Diferente do seu senhor, Eliseu, quando olhou a pequena nuvem, ele conseguiu ver o invisível. Ele viu chuva e chuva sobre uma terra seca. Aleluia. Então, fé é ver o invisível. Segundo tópico da fé é ouvir o inaudível. Aleluia. Como assim? Em Romanos 10, 17. Romanos 10, 17. Aleluia. Está escrito. E assim, a fé vem pela pregação. E a pregação pela palavra de Cristo. Glórias a Deus. Aleluia. É ouvir o inaudível. Em Apocalipse 3. 13, está escrito, 3:13 do Apocalipse, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito
diz a igreja. Glória a Deus. Elias ouviu o som das águas antes mesmo das nuvens aparecer. Glória a Deus. É ouvir o inaudível. Terceiro ponto sobre o tópico da fé é transpor o intransponível. Glória a Deus. Em Mateus 21:21 está escrito. Glória a Deus. Mateus 21:21. Jesus, porém, lhe respondeu: em verdade vos digo que, se tiverdes fé e não duvidares, não somente fareis o que eu fiz com a figueira, mas até mesmo se a este monte disseres: ergue-te e lança no mar, tal coisa sucederá. Glória a Deus. É transpor o intransponível. É saber que, mesmo tendo limites, você pode transpor os seus limites. Isso faz parte da fé. E o quarto é suportar o insuportável. Aleluia. E aí nós temos o grande exemplo de Jó, que suportou grandes tribulações, algo talvez insuportável para muitos, mas que ele suportou por fé, pela fé que tinha no seu Criador. Então estão aí os quatro tópicos da fé: ver o invisível, ouvir o inaudível, transpor o intransponível e suportar o insuportável. Aleluia. Tenha fé. Jesus quer fazer algo novo na sua vida. Jesus quer colocar todos esses pedidos de oração que está aqui e atender a tudo que anela o seu e o meu coração. Glória a Deus. Aleluia. Este é o programa Louvor e Palavra, um programa que faz parte do projeto Vida, o mundo para o Senhor Jesus, a começar por Rio Largo. Vamos adorar a Deus com mais um hino da Elda Herculano, aqui da sede, que estará adorando a Deus juntamente conosco. Glórias a Deus. Continue conectado. Jesus quer falar com você. Amém. Glória a Deus. Ele é o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim. Ele é o nosso Deus, o único Deus digno de ser adorado, o único Deus que nós podemos confiar verdadeiramente. Um Deus cheio de glória, cheio de poder, e que Ele está aí onde você está. Ele está onde você menos imagina. Ele lhe vê todos os dias. Aleluia. Aleluia.
a pouco estaremos fazendo o primeiro clamor, aleluia, aleluia, o primeiro clamor do dia, e daqui a pouco também estaremos na primeira mensagem. Eu quero, agora vamos escutar a jovem Noemi Souza, ali de Antônio Lins, que estará louvando a Deus com dois hinos. Continue adorando ao Senhor Jesus, aleluia. Jesus quer falar com você. Se você não compartilhou ainda, compartilhe. Se você não é inscrito, se inscreva, aleluia. Seja um membro desse canal tão abençoado, aleluia. Dois hinos com a Noemi Souza de Antônio Lins. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Eu sou grata a Deus por esta rica oportunidade. Convido a todos a adorar comigo em nome de Jesus. A paz, oh, mas
asas, eu vou te levantar. Sou o teu Deus e é só meu nome clamar. Sei que os sonhos se perderam no caminho e estou sozinho e entregue à solidão. Mas sou o Deus que tudo pode, tudo vê. Neste momento vou abençoar você. Eu sou teu Deus, vou abençoar você. Eu sou teu Deus, eu vou abençoar você. Glória a Jesus. Vamos continuar adorando em nome de Jesus. Espere mais um pouco, que esta fase
Senhor cuidando de tudo. Espere mais um pouco. Estou cuidando de tudo. Sorria para mim. E eu sou seu Deus. Nunca te deixei. Atravesse esse Jordão e cante o hino da vitória. E olhe para o que passou. Você é vencedor. Estou cuidando de tudo. Espere mais um pouco. Cuidando de tudo, sorria para mim. Eu sou teu Deus, eu nunca te deixei. Atravesse esse Jordão e cante o hino da vitória. E olhe para o que passou. Você é vencedor. E você é vencedor. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Não olhe para o que passou, aleluia, glória a Deus, você é mais que vencedor em Cristo Jesus, aleluia, que louvor maravilhoso, que louvores maravilhosos que Deus tem nos contemplado nesta manhã deste dia, glória a Deus, Deus tem feito grandes coisas e nós só temos que agradecer ao nosso Deus, e não vai ser diferente agora nesse momento, nós vamos fazer um clamor. Como eu disse, são vários pedidos. Tem pessoas gemendo, precisando de auxílio. Existem pessoas que têm um vazio existencial que só pode ser preenchido com o Espírito Santo. Tem pessoas que precisam de milagres. Tem pessoas que precisam de curas. Tem pessoas que precisam de libertação. Tem pessoas que precisam de portas abertas. Tem pessoas que precisam somente de um cuidado. Estamos aqui, aleluia, nesta manhã, trazendo aquele que pode todas essas coisas, aleluia. Foram vários os pedidos que estão aqui. Eu gostaria de chamar aqui o meu amigo Eliel, ele vai fazer esse clamor por esses pedidos de oração, aleluia. E logo após este clamor, nosso primeiro clamor, nós já estaremos com a primeira mensagem do dia com o cooperador Márcio Medeiros, ali de Maranata. Aleluia. Continue conectado. Jesus quer falar com você. Meus irmãos, com alegria eu quero vos cumprimentar na paz do Senhor. Oremos a Deus nessa manhã. Soberano Deus e eterno Pai, em cuja presença estamos na manhã deste dia. Ó Deus, vem com uma mão forte e poderosa, despedaçando, ó Senhor, grilhões, cadeias que têm aprisionado vidas. Pai, não permita que Satanás ceife as vidas, Senhor, desta nação. Ó Deus, a Ti clamo neste dia por milagres, ó Senhor. Vá de encontro, ó Deus, àqueles que estão entubados,
aqueles que estão em leito, Senhor, de hospitais, aqueles que estão padecendo com a enfermidade a qual a medicina não consegue, Deus, resolver o problema, não consegue solucionar o problema, mas Tu és o Deus poderoso, Tu és o Deus que cura, Tu és o Deus de provisão, Tu és Jeová Rafá, Tu és Jeová Jirê, Tu és Jeová de Sidiqueno, Tu és Jeová Sabaote. Ó Senhor, a Ti clamo, quebre os cadeados, quebre, Senhor, os ferrolhos, derrube as muralhas, as barreiras que tem se levantado contra o Teu servo, contra a Tua igreja. Senhor, a Ti clamo por portas, Senhor, abertas. Senhor, vai visitando pessoas que nesse exato momento estão prestes a cometer um suicídio, ó Senhor. Eu Te clamo nessa manhã com mão forte. Vai despedaçando, Senhor, toda seta demoníaca, toda obra satânica do mal que Satanás lançou para atingir o Teu povo, os Teus servos que aqui estão neste dia, nessa manhã, para entronizar louvores de adoração ao Teu nome, assim como o Senhor guiara os israelitas, o Teu povo, quando eles estavam peregrinando no deserto. O Senhor nunca abandonou o Teu povo, o Senhor nunca desprezou o Teu povo, mas o Senhor mandou providência naqueles dias. Então, Senhor, não é diferente no século 21. Andará sé e o mandevaias, era candevá candela sé e o forgue a medaia, a monte vai o condefag andelácia. Com a autoridade, Senhor, que é me concedida nesta manhã, eu levanto a minha mão e clamo ao Senhor esta manhã: cura, Senhor, aqueles que estão, Senhor, enfermos. Abre, Senhor, portas de emprego para os Teus servos. Deus, cura toda a depressão, ó Deus. Livra da escape, ó Deus, esta manhã, na autoridade do Teu nome. Eu já começo a ver pelos olhos da fé os Teus servos vindo agradecer na Tua casa pelo milagre, pela cura. Senhor, se porventura alguns dos Teus estão em um leito de hospital entubado agora, eu ministro sobre a vida destes a cura agora no nome de Jesus. No nome de Jesus, Espírito Santo, traz um renovo para vidas, traz renovo, traz libertação, traz, Senhor, uma coisa nova neste dia. Eu Te clamo pela vida, Senhor, do nosso pastor, pastor Arnóbio Tavares de Lima, pela vida da sua esposa, a irmã Antônia. Que o Senhor faça proeza, que o Senhor cuide, Senhor, dos Teus filhos, dos Teus servos que congregam nesta igreja. Senhor, vá de encontro aos Teus servos, ó Deus, que nesse exato momento estão nos seus empregos, nos seus trabalhos. Vai quebrando todo o laço, vai quebrando toda a cilada, toda investida do maligno. Nessa manhã eu já determino a cura, o milagre, a providência, além de cala sobre devastia, no nome de Jesus. Eu profetizo milagres, eu profetizo cura, eu profetizo libertação, eu profetizo portas abertas. E eu creio, Senhor, que a Tua palavra, ela é fiel. Quando ela diz que o Senhor não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa,
Eu estou acreditando nesta manhã no teu milagre, ó Jesus. Então vai de encontro. Arranca o câncer, ó Deus. Arranca toda a hoste de enfermidade. Arranca todo o espírito maligno que tem aprisionado esta nação. No nome de Jesus, eu ministro sobre a vida desta nação o teu milagre, ó Deus, para a glória do teu nome. E todos dizem amém. Glória a Deus. Aleluia, saúde o povo de Deus com a paz do Senhor. Deus seja louvado e engrandecido. Quero agradecer o convite que foi proposto à minha vida para estar convosco aqui nesse projeto que nasceu no coração do Senhor. E por isso tem crescido cada dia mais. E dizer que é muito bom ouvir também os irmãos. Tenho visto nosso pastor Eliel pregando. E é uma benção. Aprendo muito com você, meu amado. Tenho visto o senhor pregando no Face. E a gente aprende muito. Porque eu aprendi uma coisa. O melhor não é pregar. O melhor é você ouvir. A gente aprende mais. Quando a gente está pregando, é um risco muito grande, porque a gente somos falhos e corremos o risco de errar. Mas sem delongas, livro do Evangelho de São Mateus, capítulo de número 25. Palavra bastante conhecida da igreja, de todo o povo de Deus. Parábola das 10 virgens. Versículos 1 ao 13. Diz assim a palavra do Senhor: então o reino dos céus será semelhante às 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes, e 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Mas à meia-noite ouviu-se um clamor: aí vem o esposo, saí-lhe ao encontro. Então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas. E as loucas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam, dizendo: não seja caso que nos falte a nós e a vós, e diantes, aos que o vendem e comprai-o para vós. E tendo elas ido comprá-lo, chegou o esposo, e as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas, e fechou-se a porta. E depois chegaram também as outras virgens, dizendo: Senhor, Senhor, abre-nos a porta. E ele respondendo disse: em verdade vos digo que vos não conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Amados, nós sabemos de todo que o Evangelho de São Mateus
ele escreve ao povo judeu, apresentando Jesus, o Filho de Deus. São três evangelhos sinóticos, chamados sinóticos porque são parecidos: Mateus, Marcos e Lucas. Mas o que nos chama a atenção é que Mateus faz questão de apresentar Jesus como o Filho de Deus àquela nação. E é de fato interessante o livro de Mateus, porque ele fala numa revelação profética acerca do reino de Deus, com muita simplicidade, porque Jesus, ele tinha essa simplicidade de expor as coisas de forma tranquila e simples. Então, haja vista que Mateus, ele escreve essa parábola dando a ênfase que Jesus estava comparando um casamento judaico com o dia do arrebatamento, dando ênfase a isso, as características de uma igreja, de duas igrejas e duas faces da igreja. Nós sabemos que eram 10 virgens e, com conjecturação, nós sabemos que eram 10, podia ser aqui aplicado 10 ministérios diferentes, mas não são. São apenas 2 ministérios, são 10 igrejas, mas ambas congregam no mesmo lugar, ambas no mesmo ministério, ambas ouvem o mesmo noivo, ambas se casam com o mesmo noivo, ambas esperam o mesmo noivo. Mas aí o que me chamou a atenção nesse texto é que todas eram virgens. Todas elas eram virgens. Todas elas estavam vestidas de branco. Todas elas estavam esperando o noivo. Todas dormiram. Mas só duas coisas diferenciavam as 5 prudentes das 5 nécias. Era o azeite, que elas não tinham, e o fato delas quererem comprar de última hora, deixaram ela para trás. O que me chamou a atenção é que eu fui estudar sobre o casamento judaico, e é muito interessante, porque eles se casavam numa tenda, e quando eles se casavam, a noiva ia para casa, e quando ela chegava em casa, se nós prestarmos bem atenção, a Bíblia vai dar um tempo para esse noivo chegar e levar a esposa. Ou seja, parece que esse noivo foi para casa e eu imagino ele construindo uma casa detrás da casa dos seus pais para que ele pudesse desfrutar do seu casamento. Então ele vai dar um tempo e é nesse tempo que vai fazer a diferença de uma igreja para outra, de uma igreja que se prepara e de uma igreja despreparada, de uma igreja que está despertada para esperar o noivo e de uma igreja que está dormindo. Então eu entendo aqui que quando o noivo está em casa se preparando, o noivo está em casa preparando a sua casa para ir buscar a sua noiva. Enquanto eles se preparam, aquelas noivas prudentes, elas tinham azeite, levaram azeite consigo. E eu fui estudar mais além. Essas 5 noivas, essa noiva que estava casando com esse noivo, na época do casamento, essas 5 nessas eram as 5 convidadas que estavam disputando o noivo com elas, mas elas iam à casa da noiva e iriam ter que esperar a convidadas especiais, amigas da noiva. E elas tinham como prioridade no costume judaico
ter as lâmpadas cheias de azeite, para quando o noivo chegasse, quando o mensageiro do noivo dissesse, aí vem um noivo, elas iam adiante do caminho, porque era de noite, era escuro, elas tinham que iluminar o caminho, chegar diante do noivo, com as lâmpadas acesas, para reconhecer se era exatamente ele mesmo, se era exatamente aquele noivo que elas se casaram. Elas conheciam também o caminho, elas sabiam onde era a casa do noivo, elas sabia quem era o noivo, mas não se prepararam. E é interessante, vai muito mais além. Esse noivo, ele dá esse tempo e ele está se preparando em sua casa, construindo a casa. E chegou o dia dele ir buscar a noiva. E quando ele vai buscar a noiva, é interessante. Um grito se ecoa no meio do caminho e só cinco saem. Eu imagino o desespero do noivo naquela noite. Eu imagino o desespero do noivo dizendo, falta cinco, porque só vocês vieram. Eu aprendo uma coisa, a igreja que guarda o azeite, ela tem identidade própria, ela sabe quem é o noivo, ela conhece e ela tem certeza que o noivo vai chegar. Ela não vai se preparar no dia, ela já está preparada e aguardando a trombeta tocar. É diferente essas noivas. E eu me chamando muita atenção, e eu amo a palavra do Senhor, porque ele fala de três coisas que essa igreja tinha que ter. Essa igreja tinha que ter vestes brancas, fala de santidade, fala de pureza, fala de caráter, onde hoje se aplicamos no nosso dia a dia. A igreja está perdendo a pureza, a igreja está perdendo a santidade, não pregamos mais sobre vestes, perdemos o nosso costume, estamos perdendo o nosso jovem, estamos contaminando, em vez de nós sermos sal da terra, estamos trazendo o mundo para dentro da igreja. Nós temos que ser diferente. A igreja não nasceu para copiar o mundo, mas o mundo nasceu para copiar a igreja. É diferente, a igreja precisa despertar nos últimos dias. Jesus está voltando e o noivo está dizendo, se prepara, igreja, se prepara, porque a trombeta vai tocar. O noivo vem aí, aí ele vem buscar a sua noiva lavada e remida pelo sangue de Jesus Cristo. Elas têm que ter lâmpadas acesas, a segunda característica da igreja. E há duas fases da igreja, se nós vamos ver. Uma igreja, ela andava também do mesmo jeito, no mesmo ministério, é o joio com o trigo. Todas elas tinham vestes brancas, tinham, todas elas tinham lâmpada, tinham, todas elas escutavam a voz de novo, escutava, todas elas eram diferentes e eram puras, eram, mas tinha uma diferença entre a primeira face da igreja e a segunda face, é que a primeira face das nécias, ela tinha até vestes brancas, parecia com crente, elas tinham vestes brancas, elas eram puras, eram puras, elas eram, mas elas não tinham o essencial que distinguia a face da primeira igreja da segunda. Era presença, era o óleo santo, era um culto light. O culto dessa primeira face da igreja era um culto que não tinha presença. Havia pureza, havia santidade, mas não havia presença. Eu fui para São Paulo, companheiro Eliel. Eu cheguei lá em São Paulo e fui para uma certa igreja lá e eu fiquei estupefado, porque eu nunca vi um negócio daquele. Eu fui comprar uma varinha de pescar no meio do comércio, que lá tinha um riozinho, e quando eu parei, olhei para um templo e tinha um nome, Yeshua. Eu disse, isso é uma igreja. O culto estava lá, o povo estava orando. Quando eu entrei, eu fiquei estupefado. Eles desligaram as lâmpadas, ficou tudo escuro, e de repente um globo, como se fosse uma discoteca, da cor roxo, ficava rodando, iluminando só o altar. Uma fumaça saía dos dois cantos, e luminares entrava dentro do altar, e um homem escondido por detrás de uma câmera, ele anunciava o pregador, e quando o pregador vinha, ele era como um popstar.
como gente famoso. Eu olhei assim para duas irmãs mais velhas assim, eu disse: isso é uma igreja, minha amada? Ela disse: é. É porque o pastor velho daqui era diferente, mas entrou esse novo, ele é diferente. Eu disse: Jesus, o que é que está acontecendo? Ele disse: é a face da igreja moderna. Tem pompa, tem magnitude, tem dinheiro, tem fama, parece até um teatro, é muito bonito, é muito belo, tem ouro, tem prata, tem carro bonito, mas não tem o essencial, é o azeite, é a presença. Precisamos guardar o azeite, porque naquele grande dia, o que vai fazer a diferença da primeira face da igreja e da segunda, é que a primeira, ela até se veste bem, ela até aparenta ser crente, ela até aparenta ser pura, é porque ela guardaram a pureza, mas elas esqueceram de uma coisa, que a diferença não está na sua capacidade, no seu aguilhão, nem nas suas vestes, mas está na presença do Deus que confirma a sua igreja. Oh, aleluia! Eu sinto a presença de Deus dizendo e despertando o povo: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Está já prestes aquela grande hora em que a noiva do Cordeiro vai contagiar o tempo. Está chegando aquela grande hora em que o noivo vai mandar seu mensageiro, o anjo Gabriel, tocar a última trombeta. Se prepara, ó igreja, se prepara, Assembleia de Deus, se preparam jovens, se preparem ministérios. Tudo o que está acontecendo está prescrito na palavra. Guerras, rumores de guerras, terremotos, fome sobre toda a terra, o país está em caos, desespero de nação contra nação, uma guerra entre a alma e o espírito. Pregadores vendendo seu azeite, cobram mais para pregar, só para se aparecer. São famosos, são belos, cobram 10 mil, 15 mil, é fácil demais. Querem ser missionário. Outros já aparecem na internet gravando seu CD, porque hoje está muito fácil o evangelho. É um evangelho escasso, é um evangelho que não tem base na Bíblia. E cada um que chega quer aparecer, cada um que quer chegar quer ser melhor do que o outro, cada um que quer crescer diante das câmeras, gravam vídeos no monte. É sal grosso para curar os doentes, é um azeite contaminado que eles não têm, por isso eles preferem consagrar o óleo, porque eles não têm azeite na botija, porque se tivesse, saberia ele que quem cura não é o óleo, mas é um pura de um evangelho, segundo está escrito na sua palavra. A unção faz a diferença. É um povo contaminado, ganancioso, é as ovelhas gemendo e chorando por líderes que têm carro novo, moram em casa, mansões, as ovelhas gemendo e chorando, passando fome. Uma guerra que está proposta entre a carne e o espírito. Satanás está entrando não só no mundo, mas dentro da igreja. A modernidade está avançando, a limitação do povo de Deus está baseada na internet e Facebook. Estamos mais contaminados com o mundo do que purificado com o azeite do noivo. Ah, Jesus, quem dera que o Senhor antecipasse os dias e voltasse logo para buscar a noiva verdadeira que geme e chora, porque eu entendo, há uma face da igreja que administrou a modernidade e não aceita mais o verdadeiro evangelho. Tem gente que nem Bíblia mais usa para pregar. Ele traz um notebook, ele traz um tablet. A Bíblia agora já não é mais pregada em vários púlpitos. Eles estão trocando as coisas eternas pelas coisas passageiras. Mas Jesus está dizendo: eu estou vendo tudo, estou contemplando tudo, estou anotando tudo. O dia da prestação de conta vai chegar. O dia em que eu vou requerer de muitos vai chegar. Eu vou requerer dos grandes. Eu vou requerer daqueles que tocaram na ovelha do meu rebanho. Eu vou requerer naquele grande dia. Ninguém vai se apresentar diante do novo.
noivo como se fosse rei ou príncipe, não, porque hoje na igreja atual há um tratamento diferente. Para quem é no anonimato, quem não é famoso, o tratamento é diferente, mas quando chega o famoso, o tratamento é totalmente diferente. E daí, irmão Márcio, eu aprendi uma coisa com Davi, quando Deus mandou ungir Davi, quando Deus mandou Samuel ungir a Davi, para Deus não tem grande nem pequeno, ele olha a estatura e diz: a caneta que eu dei para o grande, eu também dou para o pequeno, a caneta que eu dei para o grande, eu dou para o pequeno, a ferramenta que eu dei para o grande, eu também dou para o pequeno. No dia do juízo, muitos vão se surpreender, porque a palavra de Deus deixa a gente pregador pasmo, porque muitos vão dizer: segundo a palavra de Deus, eu curei, eu expulsei demônios, eu pregava demais, Jeová, eu ganhei muitas almas. Hoje, Jeová, como eu pregava, eu preguei em grandes congressos, eu fiz a mídia, Jeová, o Senhor não sabe quanto eu fiz, preguei em vários castelos, eu fui honrado demais, Jeová, Jeová, eu fazia proezas. E Jeová vai dizer: o meu nome tem poder mesmo, a minha palavra tem poder mesmo, a minha unção tem poder mesmo, mas apartai-vos de mim, eu não vos conheço. A noiva que eu conheço é diferente, ela é humilde, ela é sincera, ela não pede aplausos, não, ela não se contamina com as câmaras, não, ela não se engorda com o cachê de muitos grandes, não, ela não se vende. E a palavra de Deus diz que ficou de fora aquelas virgens, e o que é a diferença? Vai ficar de fora quem compra e quem vende, vai ficar de fora o quem compra e quem vende. Como é, irmão Márcio? E quem compra e quem vende, quem compra e quem vende é o pregador que se vende barato, cobra cachê barato, ele quer aplauso, ele quer aparecer, mas Deus está dizendo: a diferença é a humildade, a diferença é a sinceridade, a diferença é uma igreja cheia da presença. Estão enganados, estão muito enganados, fazendo de púlpito local de espetáculo. Parece que Jesus não cura mais, parece que Jesus não tem poder mais. Os pregadores pegam tanto um homem perfeitinho, Jesus cheio de defeito, onde o homem é ilimitado, imperfeito de todas as coisas, e Jesus foi homem na carne, 100% Deus e 100% homem. Ele foi tão humilde que ele não fez questão nem de honrar ele próprio. Quando perguntaram quem é o maior profeta, Jesus olhou: filho de mulher, nascido de mulher, não houve como João Batista. Ele se aniquilou a si mesmo, foi o melhor profeta, mas ele não quis se engrandecer. E hoje, a geração de hoje, que geração de pregadores, basta começar a pregar, já querem fazer live dentro de casa. Se vai para o monte orar, tem que filmar, tem de filmar ele orando, que é para mostrar ao povo a intimidade deles. Lembrando que Mateus 6:6 diz: quando fores orares, entra no teu quarto, fecha a porta, e o teu pai lá do céu te vê em oculto, vai responder. Não precisa muita coisa. A gente está de um jeito tão grande que o negócio está descambitando. E a palavra hoje que Jesus diz é equilíbrio. A minha igreja precisa de equilíbrio. Jugo desigual, o grande massacre o pequeno. O pequeno fica tão sufocado que às vezes ele não aguenta, ele diz: eu tenho que correr, porque se eu ficar eu explodo. Jugo desigual. No entanto, o que Deus quer da igreja é a humildade, a união. Os discípulos, eles não entenderam quando Jesus partiu. Antes da partida deles, eles questionavam: quem vai ser o maior? Quem é o grande Jesus? Quem vai ser? Quem vai ser o manda-chuva? Quem vai mandar? Jesus entendeu o coração deles. E por entender, ele pega uma criancinha, coloca no colo e diz: quer ser grande? Quer ser famoso? Quer ser estrela? Quer?
quer entrar no céu, quer... Seja igual essa criança, vocês vão ser, vocês não vão desejar ser estrelas, vocês vão desejar almas para o reino. Está tão difícil que até o evangelismo está se acabando. As coisas mais simples da igreja estão acabando. Porque a modernidade chegou de um jeito e Satanás está aplicando dentro da igreja de uma forma tão grande que a igreja não está sabendo nem como lidar. Se fecha as portas, se abre de uma vez. E o que é que acontece? Entra um espírito de competição dentro da igreja. Levitas disputando quem é o melhor. Pregador fazendo cursos para se adaptar. E é bom, eu não acho ruim, é bom. Tem que estudar mesmo, se tem a chamada, tem que evoluir. Mas a humildade faz a diferença. Mas eles querem estudar para aparecer. E eu vou dizer uma coisa. Eu escutei pastor Gesiel Gomes dizendo, numa live que ele fez, ele disse duas coisas que entrou dentro da igreja, que banalizou o evangelho, foi a fama e o dinheiro. Um homem daquela idade, eu admiro demais Gesiel Gomes, a fama e o dinheiro, ele disse duas coisas. Porque antigamente, quando um crente pecava, nós não saía no Facebook, não. O pastor chamava num cantinho, disciplinava a gente. E a gente aceitava a disciplina, passava o tempo lá na cadeirinha de banco. E depois a gente voltava. Mas hoje, sabe o que, que a mídia faz com a gente? Quando a gente peca, eles botam logo o seu cartaz na face. O santarrão caiu. O pregador fulano de tal caiu. A levita fulana de tal, olha quem ela é. Não tem como ele se levantar mais. Não tem. A igreja está vivendo um momento tão crítico que ela não está sabendo lidar. Com o eterno e com as coisas passageiras, estão se contaminando facilmente. É fácil demais. Eu fui pregar numa igreja, lá numa fazendinha, ali em Cachoeira do Mirim. E eu não tinha sido convidado, eu estava trabalhando. E quem foi convidado foi um pastor lá, do Benedito Bentes, que pregava em grandes congressos. E de repente o irmão chegou lá e disse, irmão Márcio, o pastor convidou um pregador aí para pregar. E ele, quando viu a igreja pequenininha, disse que não ia pregar, que ele era pregador de congresso. Ele disse que não vai pregar. Outra coisa, ele disse que o cachê dele é muito alto e ele só veio para honrar o pastor dele. E ele chegou dizendo isso chorando, porque era a festividade do conjunto dos senhores e ele fazia parte. Eu disse, meu amado, eu arranho um pouquinho, não sou bom. Mas que dá, dá. Fale com o meu patrão, e ele falou, e a gente foi. Quando eu cheguei lá, o culto foi uma bênção. Quando terminou, a gente foi comer aquela gororoba abençoada dos irmãos. E quando eu vim embora, os irmãos me encheram de presente. E quando eu estava no ponto, era só cana por detrás de mim. O pregador olhou para mim e disse, irmão, eu estou com uma fome tão grande, tão grande. Eu olhei para ele, dei um sorriso de canto de boca e disse, amado, sabe qual é o seu defeito? É você não valorizar as coisas humildes. É você não distinguir que Jesus te honrou. Você só tem isso porque Jesus te honrou. Eu disse, faz o seguinte, quebra uma cana aí, meu irmão. Rasga no dente e chupa. Ele entendeu. Ele entendeu. Ele disse, poxa, podia ser eu. Eu ia sair daqui regozijado, mas não dá valor a essas coisas. Porque hoje a gente quer ser tão agraciado mais do que nós já somos. Que a fama não suba para nossas cabeças. Que o dinheiro não seja a nossa motivação de adorar. Que a gente não adore a Jeová pelo que ele tem, que ele pode dar, mas pelo aquilo que ele é. Sejamos adoradores, não porque ele pode dar as coisas, mas
pelo que Ele é. Ele faz no dia que quer e na hora que quer. Quando abrimos o livro de Apocalipse, capítulo de número 3, nós vamos ver João fazer ênfase da revelação que Jesus deu a ele de algumas igrejas. E tem algumas que me chamam a atenção, porque teve uma que Jesus estava batendo na porta e dizendo: deixa eu entrar, tem gente aí. Se você abrir a porta e eu entrar, eu vou fazer morada, a gente vai jantar junto. Você já imaginou uma igreja que não tem Jesus? Uma igreja que Jesus está pedindo para entrar e ele está dizendo: não dá não, fica aí mais um pouquinho. Aqui está bom demais do jeito que a gente está. Tem fama, tem dinheiro, a gente não precisa. Aí Jesus disse: ei, vocês dizem que são ricos, mas não são ricos. Estão nus. E para salientar, para vocês entenderem quem sou eu, vocês nem é quente nem frio, vocês estão morno. E gente morna, eu vomito da minha boca. Não tem espaço para mim, não. Então onde eu não entro, não tem presença. Onde eu não encaixo dentro da igreja, onde eu não sou a prioridade, onde eu não sou o começo e o fim, então vocês também não servem. Não serve. Jesus está salientando uma noiva. Uma noiva que ele quer guardar. Escute bem. Eu vou citar aqui uma igreja aqui que é diferente. A primeira face é uma igreja que aparentemente é pura e é virgem, mas não guardou o azeite. Veja a sexta igreja de Filadélfia. O que é que Deus fala na sua boca através de João? Ele diz assim, verso 7, 3, 7: e ao anjo da igreja que está em Filadélfia, escreve isto: diz o que é santo, o que é verdadeiro, o que tem a chave de Davi, o que abre e ninguém fecha, e fecha e ninguém abre, não abre. Eu sei as tuas obras, eis que diante de ti pus uma porta aberta e ninguém pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Eis que eu farei os da sinagoga de Satanás, aos que se dizem judeus e não são, mas mentem. Eis que eu farei que venham e adorem prostrados a teus pés e saibam que eu te amo. Como guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo, para tentar os que habitam na terra. Eis que venho sem demora. Guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Ao que vencer, eu farei coluna no meu templo do meu Deus, e dele nunca sairá, e escreverei sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém, que desce do céu do meu Deus, e também do o meu novo nome. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A igreja que ora, ela é diferente. Essa é a segunda face da igreja. Ela é diferente. O escritor, ele dá a característica da igreja. Ela tinha pouca força, ela não era forte, ela não confiava no seu braço. Não. Ela não tinha recursos próprios, não. Mas ela guardou a semente da palavra. Ela mesmo na pouca força. Vamos conjecturar essa igreja com Jó. A igreja de Jó. Porque Jó é um ministério de Cristo. Um ministério de Deus. Pense num homem. Aquela igreja ali vale ser mencionada. Tinha tudo, toda a magnitude, a ponto de Satanás desejar tudo que ele tinha. E Deus, conhecendo a sua igreja, disse: você pode tirar tudo, só não toca na vida da minha igreja. Eu mostro a você que a igreja,
que não se contamina, que tem azeite na botija, ela sofre, mas vai até o final. Ela sofre, ela geme, ela é ferida, ela é espancada, é moída, tratada. Ela suspira nos últimos segundos, a ponto de alguém dizer: e agora? Vai negar ou não vai? Você ainda vai reter a sua fidelidade, igreja? E ele olhar, você fala como um louco, como uma doida. Eu vim do mundo nu, não voltarei. Ei, Deus deu, Deus tomou. Aquele que me gerou nu, ele é fiel para devolver aquilo que me prometeu. Ei, nu eu nasci, nu voltarei. Do pó da terra, Deus deu, Deus tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Eu não sou a igreja da fama. Eu não sou a igreja do progresso. Eu não sou a igreja da prosperidade. Eu não adoro ele pela prata e pelo ouro. Eu adoro ele pela resplendor da sua presença. Porque ele é, ele tem, ele faz, ele pode, ele abre, ele fecha. E a chave está todo o poder da sua mão. Ele é diferente. Eu não adoro ele pelo que ele tem, mas pelo que ele é diferente. Igreja diferente. Um povo diferente que se conhece no olhar. O coração de Deus está gemendo em busca dessa igreja. Se tem um coração que bate com o movimento da igreja, é o coração de Yahvé. Cada pulso, cada reação que a igreja dá, de reação, de choro, de lágrimas, Deus reage junto com ela, diz: vamos lá, vamos para frente. A pandemia veio, mas eu dei sabedoria ao homem para criar a vacina para a gente ir para frente. Vai progredir, vamos para frente. Vem pragas, vem, porque os sete selos já foram abertos. Vem mais praga por aí. E daí, qual é a diferença? É que quando o povo estava no Egito, foi 10 pragas teve lá, mas só pegava no povo do Egito, no povo que era da igreja, que era diferente, que tinha presença. Ela passava longe. As 10 pragas entrava no Egito, mas não entrava dentro da igreja verdadeira, que tem Jesus Cristo como primazia e a unção do Todo-Poderoso como diferença. É diferente. A igreja precisa discernir o que é certo e o que é errado. O culto, para ser diferente, eu não preciso chegar na igreja para adorar. Eu venho adorando da minha casa até aqui, porque eu sei que onde eu piso ele está, onde eu falo ele está. Eu tenho que dar testemunho do que eu sou, do que eu vivo. Através do testemunho, Deus vela pelo meu caráter e vela pela minha chamada. É isso que Deus está procurando. E Deus vai levantar muitos guerreiros pequenos. E Deus me diz no meu coração, através dessa mídia, através desse programa, eu vou levantar pregadores no anonimato, e gente que não tem agenda, e gente que aparentemente está parado, está na crítica. Eu vou preparar a agenda, vou levantar, mas vai ser diferente. Vai ser gente que não cobra para pregar, gente que faz a minha obra por amor. Vai receber? Vai, porque Deus vai colocar, porque quem faz a obra é digno do seu salário. Mas aquele que pede, recebe. Aquele que busca, Deus abre. Então busque e pede que Deus vai chegar. Através dessa mídia, Deus vai honrar muitos levitas que estão no anonimato. Eles louvam porque amam a adoração. Eles amam o louvor. Eles são humildes de verdade. Eles não vêm atrás de reconhecimento, de plateia, de recompensa. Eles vêm porque eles dizem: está perto da hora do noivo chegar. E quando ele chegar, eu quero estar topado do azeite. Está topado do azeite. Topado do azeite. A igreja que vai ser arrebatada para o céu, a segunda face é diferente. Tem pouca força, mas guarda a palavra. Tem pouca força, mas tem azeite. Tem pouca força, mas tem alegria. Tem pouca força, mas vai até o fim. Ela é diferente. É diferente. A igreja que vai subir, ela é diferente. Se tem coisas que Deus vai equilibrar aqui na terra, porque tem pessoas, Ariel, que estão no anonimato, mas são diferentes. O desejo delas não é aparecer.
ela vem para esse programa, elas não vêm buscando a mídia, não. Ela vem para fazer a diferença. Mas tem uns pregadores que vêm para aqui, porque eles sabem que esse programa vai crescer, porque isso aqui não foi obra de homem, não. Quem pensar que esse projeto aqui foi obra de homem, ó o dedinho. Não. Você já olhou a dimensão do que esse programa em pouco tempo está largando? Isso é Deus, irmão. É Deus. Deus, quando Ele quer causar um novo pacto, um novo avivamento, Ele abre fronteiras. Muitos pregadores aqui, ninguém conhecia, nem via. Nem sabia nem que ela existia. Mas tá, Deus criou esse espaço aqui para mostrar que você é diferente dos outros. A sua agenda não vai depender de grandes convenções. Quem vai fazer a sua agenda é Jeová. Ele já está mexendo nas estruturas espirituais. Pode ter certeza, eu não sei onde essa mensagem vai chegar, eu não sei para quem está chegando, de que forma vai chegar, eu não sei quem está recebendo, mas eu sei de uma coisa, ela tem endereço certo. Essa palavra, ela não foi gerada no meu coração, mas gerada no coração de Javé. E eu questionava a Deus, e Deus dizendo, eu preciso dizer que esse espaço eu não marquei para botar pregadores famosos aqui para aparecer. Eu contei esse púlpito santo, esse espaço, para tirar aqueles que estão do anonimato e mostrar que eu tenho gente ainda que não se dobraram diante de Baal. Eu ainda tenho joelhos dobrados diante da minha igreja, que não se contaminaram, que ainda tem veste santa salpicada no sangue do Cordeiro. Tem. Esse espaço aqui foi criado por Javé. Javé. Vou, daqui a pouco eu tenho que terminar. Está quase terminando ali, tempo. A última questão da igreja. Ela tinha que ter as lâmpadas acesas. E eu fiquei questionando. Porque o sacerdote, no seu ofício de sacerdócio, quando ele recebia o seu diploma, ele recebia um instrumento, como se fosse um certificado. Esse instrumento se chamava espivitadeira. Eu achei esse nome muito estranho, porque eu nunca vi na Bíblia falar desse nome, espivitadeira. E eu peguei o dicionário e fui ler. Eu disse, por que ele recebia isso? Era porque no dia da expiação, no dia do seu sacrifício, ele entrava no lugar santo. E quando ele chegava no lugar santo, tinha um menorá. 7 lâmpadas resplandecia aquele lugar, iluminava. E aquele menorá, ele tinha que ser abastecido de azeite, topado, cheio, ou candelabro. E quando ele estava cheio, acendia. Mas com o passar do tempo, aquele azeite, as lâmpadas iam se apagando, que ele ia secando, e ele criava uma certa gordura, entupia. Os braços do candelabro. E ele tinha que ser rápido. Ele tinha que levar o azeite para completar e levava a espivitadeira para dentro do lugar santo dos santos. E quando ele chegava lá, ele tinha que ser rápido. Enfiava a espivitadeira no primeiro braço. A espivitadeira era como agulha de desentupir fogão. Em casa minha mãe usa muito, e eu também uso em casa. Quando ele metia ali dentro, que puxava, a borra que estava dentro, a gordura, subia e desentupia, e o fogo acendia. Era uma lâmpada acesa. Ele ia na segunda, metia a espivitadeira de novo. Quando ele puxava, a lâmpada acendia, já eram duas.
E ele ia acendendo, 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 desentupindo, desentupindo. Quando ele terminava, as setas estavam acesas. Para a honra e glória do Senhor, iluminava o Santo dos Santos. Era extraordinário. Sabe o que é que Deus está dizendo? Tem ministério aqui que está entupido, sufocado. Mas Deus está dizendo: eu vou desentupir. Eu vou renovar. Renovo. Vai ser duro o que vai acontecer na sua história, mas Deus vai revolucionar a terra através de ministério pequeno aqui na Assembleia de Deus. Amém? Eu agradeço a minha oportunidade, em nome de Jesus. Agradecer o Góes, o pastor Arnobre, que nos concedeu esse púlpito santo. E Deus os abençoe, em nome de Jesus. Amém. Glórias a Deus. Programa Louvor e Palavra, como sempre, trazendo uma boa palavra da parte de Deus para os nossos corações. Amados, vamos agora escutar um louvor com a jovem Noemi. E logo após, já fique preparado, ainda tem muitas coisas para Deus fazer em nossas vidas, ainda para essa manhã. Daqui a pouco teremos a segunda mensagem. Glórias a Deus. Louvado e engrandecido seja o santo e precioso nome do Senhor Jesus. Amém. Vamos continuar adorando em nome de Jesus. As lágrimas rolam.
acima de tudo é adorar no dia do luto, adorar a Deus no vale ou no deserto, é adorar sem amigos por perto, adorar a Deus quando não há recursos, é adorar a Deus de tudo, e é adorar no dia do luto, adorar a Deus no vale ou no deserto, é adorar sem amigos por perto, adorar a Deus quando não há recursos, é adorar a Deus adorar a Deus quando nos falta tudo. Amém. Tarefa difícil, mas importantíssima na vida de qualquer crente. Aleluia. Estar sempre adorando a Deus, mesmo quando nos falta tudo. Amém. Glória a Deus. Programa Louvor e Palavra, esse programa que tem conectado Jesus aos nossos corações. Aleluia. Programa Louvor e Palavra faz parte do projeto Vida, o mundo para o Senhor Jesus, a começar por Rio Largo. Eu já quero, nesse momento, agradecer alguns colaboradores, aqueles que estão sempre abençoando de alguma forma este programa. E de início, eu quero agradecer ao pastor Arnóbio Tavares, que tem sido este homem guerreiro com a visão acertada de abençoar este programa, é o idealizador deste programa. Deus colocou no seu coração, no momento mais difícil que o Brasil e o mundo se encontrava, nós criamos, a pedido do pastor, do jeito que ele formatou este programa, e Deus tem abençoado a vida de muitos. Eu quero agradecer ao nosso pastor, que nós sabemos que nós estamos em cima da sua cobertura espiritual. Quero também mandar um abraço para a irmã Antônia Soares, esta mulher de Deus que tem, junto com o pastor, abençoado este santo ministério. Eu quero também mandar um abraço para todos aqueles que compõem a bancada aqui do Louvor e Palavra, juntamente comigo. Eu quero mandar um abraço para o evangelista Márcio Calheiros, que hoje não pôde estar, por isso que eu estou aqui substituindo, ele não pôde estar por questão de secretariado aqui da igreja. Eu quero mandar um abraço também para o presbítero Edmilson Marinho, que segura a bancada aqui do Louvor e Palavra na segunda e quarta-feira. Tem sido um grande instrumento de Deus, tem abençoado a vida de muitos, e nós temos visto Deus agir através da sua vida. Quero mandar também um abraço para aqueles dois companheiros que sempre estão aqui tirando as folgas, ou a questão de alguns que não podem estar, que é o diácono Kennedy, Kennedy, que sempre está conosco aqui, apoiando, também o presbítero Stasky Terto, que tem sido grandes homens de Deus. Quero mandar também um abraço para a irmã Jeane, que segura aqui a bancada na sexta-feira,
do ciclo de oração. Nós temos ciclo de oração em dois momentos, de 9 ao meio-dia e de 2 às 5 horas. E o programa Louvor e Palavra, de segunda a quinta, de 8h30 às 11h30. Glória a Deus. Fora isso, nós temos várias programações extra aqui no canal da AD Rio Largo. Glória a Deus. E se você não é inscrito, se inscreva e participe da comunidade que mais cresce aqui em Alagoas. Glória a Deus. Aleluia. Quero também, já de início, agradecer também aqui a essa oportunidade, agradecer a diretoria de comunicação, na figura da Aline Lima, que tem sido uma grande guerreira, tem nos abençoado. A equipe que hoje compõe aqui é o Kennedy Herculano, aí sim, o Kennedy Herculano, e o Henrique, que tem dado um apoio. Quero agradecer também ao pregador, cooperador Márcio Meideiro, ali de Maranata. Obrigado, meu amigo, guerreiro, aí pela palavra que Deus colocou no seu coração. Quero também já agradecer ao Eliel Santos, ali de Vila Rica 2, vai ser o mensageiro, vai ser o cordeiro daqui a alguns minutos. Eu quero agradecer também a Elda Herculano, aqui da sede, que adorou juntamente conosco logo no início. Quero agradecer a Noemi Souza, essa jovem ali de Antônio Lins, que hoje cooperou conosco. E já vou agradecer antecipadamente a Magali Faustino, ali de Vila Rica 2. Ela vai estar adorando a Deus com 2 hinos. E você continue conectado. Logo após a Magali, estaremos com a segunda ministração da palavra de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Este é o programa Louvor e Palavra, levando Jesus até o seu lar. Aleluia. Glória a Deus. A paz do Senhor para toda a igreja, para todos que estão conectados aqui no Louvor e Palavra. Esta live que é um canal de bênção e que tem agraciado a minha vida poderosamente. E o Espírito Santo de Deus tem agido em vários lares, em várias famílias, através do Louvor e Palavra. Eu sou exemplo disso. E quero lhe dizer que nós somos boca de Deus na terra, nós somos profetas da nação. Então, fomos enviados para pregar o Evangelho de Deus. Deus conta com você que está aí do outro lado. Deus te chamou para essa missão, para levar o Evangelho do Senhor a toda criatura. Então, não se prenda, mulher de Deus, que está em repouso. Se levante para o ídolo do Senhor. Profetas do Senhor, que o Senhor também assim confiou nas suas mãos, grandes mistérios do céu, o Senhor conta contigo, e que o Espírito Santo de Deus, o Consolador, venha nessa hora deste dia trabalhar no seu coração, impactar a sua vida, a sua família. Louvo a Deus externo, a Deus a minha gratidão de estar aqui hoje e por todos da minha família que estão também aí conectados. Um abraço para minha sogra, minhas cunhadas, meu sogro, que eu sei que está aí também. Um abraço para ela e Mila. E eu creio que Deus vai trabalhar poderosamente na tua vida hoje através do Louvor e Palavra. Não esqueça de inscrever-se aqui embaixo. Tem o nome Inscreva-se. Não deixe de compartilhar. Não deixe de comentar aí o que você achou. Aleluia. Compartilhe com amigos, nos grupos, no Facebook. Leve a palavra do Senhor. Aleluia. Espírito Santo. Bem que não sei como.
intercessor, meu defensor, tu és o meu Deus. Eu sou barro em tuas mãos, tu és meu oleiro, queiras me moldar. Sou teu eterno adorador, sou templo teu. Saberei viver sem ti, que tuas águas envolvam o meu ser, Espírito Santo. Sempre anelo ser tua habitação, é teu trono este meu coração, em mim queiras reinar, ó meu Consolador, eu te louvarei enquanto eu viver. És meu amado intercessor, meu defensor, tu és o meu Deus. Eu sou barro em tuas mãos, tu és meu oleiro, queiras me moldar. Sou teu eterno, sou templo teu. Espírito Consolador, eu te louvarei enquanto eu viver. És meu amado intercessor, meu defensor, tu és o meu Deus. Eu sou barro em tuas mãos, tu és meu oleiro, queiras me moldar. Sou teu eterno adorador, sou templo teu. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Na tua vida e está aí trabalhando do outro lado, ele está cuidando de ti, aleluia. Deus maravilhoso. Esperança não morrer.
serviu para regar o meu jardim. Os anjos do Senhor as recolheram e cuidadosamente vai levar. E ao chegar à presença do meu Deus, o dia clareou e o sol brilhou no céu. Choveu a noite inteira, chuva de verão, foi nuvem passageira. Eu sei, é dor, é luta, é prova, mas quando a vitória chega, a minha fé renova. Choveu a noite inteira, chuva de verão, foi nuvem passageira. Eu sei, é dor, é luta, é prova, mas quando a vitória chega, a minha fé renova. A minha fé. Espírito Santo de Deus está agindo em tua tem boca. Gente que aleluia, não... glória a Deus. Deus maravilhoso. Queridos, meus amados irmãos, mais uma vez, cumprimento a vós outro com a paz do Senhor Jesus. Motivo de grande alegria estarmos aqui na casa do Senhor, adorando o seu nome. Já quero louvar a Deus pela vida do anjo desta igreja, reverendo pastor Arnóbio Tavares de Lima, sua digníssima esposa, irmã Antônia, louvar a Deus pela vida do diácono Anderson Góes, louvar a Deus pela vida da minha esposa, que acabou de louvar ao Senhor, também do nosso companheiro, que acabou de ministrar a inerrante, infalível palavra de Deus. Um abraço para toda a minha família, que nesse exato momento acompanha esta live, que o Senhor continue abençoando. Meus amados irmãos, se você é portador de um exemplar bíblico, abra sua Bíblia no livro dos Salmos de número 91, versículo 1. Glória a Deus. Está escrito a inerrante, infalível palavra de Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Meus amados irmãos, o Hinário de Israel, o Livro dos Salmos, é uma coletânea de poesias hebraica inspirada pelo Espírito Santo, que descreve a verdadeira adoração e as experiências espirituais do povo de Deus no Antigo Testamento. Observe que nos livros históricos da Bíblia, Deus fala acerca do homem. Nos livros proféticos, Deus fala ao homem. E nos Salmos, o homem fala a Deus. Este livro é composto por 150 salmos, com 2.461 versos, que era chamado pelos hebreus de Terrilim, que significa cânticos de louvores, dos quais 73 salmos foram escritos por Davi, 12
por Asaf, 10 pelos filhos de Corá, 2 por Salomão, 1 por Emã, 1 por Etã, 1 por Moisés e 50 por escritores anônimos. Muitos destes salmos foram cantados em situações difíceis, em ocasiões diversas, por vários personagens ao longo da história de Israel, expressando seus sentimentos, demonstrando alegria ou tristeza, paz, guerra. Mas, quando observamos, segundo alguns historiadores, segundo um dos mais notados teólogos, Antônio Gilberto, ele afirma que na época que o Salmo 91 foi escrito, havia grande insegurança e medo entre o povo de Deus. Pode-se notar entre os versículos do texto que está em apreço, várias expressões utilizadas pelo salmista, tais como o laço do passarinheiro, a peste perniciosa, espanto noturno, seta que foi de dia, mortandade que assola ao meu dia. Isto implica dizer ou indica que havia perigos por todas as partes, perigos de ordem material, perigos de ordem humana, perigos de ordem espiritual. Uma certa vez, o patriarca Jó, no seu capítulo de número 24, seu versículo de número 12, ele disse que desde as cidades gemem os homens. Observe que o salmista, ele inicia o texto utilizando o pronome que indica um sujeito indefinido. O que o salmista estava dizendo aqui é que estas bênçãos, esta proteção, este livramento do Salmos 91 é dirigido somente àquele que habita no esconderijo do Altíssimo. O verbo aqui habitar significa permanecer. A providência, o livramento de Deus e as bênçãos destes salmos, ou por que não dizer acerca das promessas que o salmista relata nos salmos de número 91, tudo isto está disponível somente para aquele que habita, que permanece na presença do Todo-Poderoso. Quando falamos de esconderijo, falamos de um lugar secreto, e se estamos em um lugar secreto, é sinal que estamos sendo atacados pelo nosso inimigo, pelo nosso adversário. Quando falamos de esconderijo, falamos de um lugar de proteção. Quando falamos de esconderijo, falamos de lugar de refúgio, mas também no esconderijo de Deus é lugar de provisão. Nesta manhã, eu já quero liberar uma palavra profética ao teu coração. Você que está a ouvir esta live, você que está a ouvir a minha pessoa pregar esta manhã, olha para o teu irmão que está aí dentro da tua casa, cata uma pessoa aí e diz assim para ele: no esconderijo de Deus, você não vai morrer de fome, tem provisão, pregador. Então prova na Bíblia, eu vou te provar que no esconderijo de Deus também é lugar de provisão. A Bíblia diz que Elias, cheio de autoridade, profetiza, acabe dizendo: nestes anos nem orvalho nem chuva haverá segundo a minha palavra. A Bíblia diz que o Senhor apareceu a Elias, dizendo: Elias, sai daqui, foge, te esconde junto ao ribeiro de Querite, pois eu tenho ordenado aos corvos que ali te sustente. E diz a Bíblia que no dia seguinte, no romper da manhã, a Bíblia diz que Deus proveu pão, carne e água para o profeta. Deixa pela segunda vez ser profeta de Deus para a tua vida. Nessa manhã Deus está dizendo: o teu choro pode durar até uma noite, mas ao romper da manhã tem providência de Deus chegando na tua casa.
tem providência de Deus chegando na tua vida, o Deus do esconderijo, ele não vai te deixar padecer de pão, porque no esconderijo de Deus, até o pingado vai ter que sobrar. No esconderijo de Deus, não faltará farinha na panela, nem azeite na botija. No esconderijo de Deus, Satanás vai até se irandar com alguns, Satanás vai até procurar alguns, mas no esconderijo de Deus, aleluia, Satanás não vai te encontrar, Satanás não vai te atingir, Satanás não vai te matar, porque quem está no esconderijo de Deus está protegido, está guardado, está refugiado. Quem está no esconderijo de Deus não mendiga o pão. Quem está no esconderijo de Deus está debaixo da potente mão de Jeová, está debaixo da sombra do onipotente Deus. E quem é o onipotente Deus, pregador? É aquele que foi lhe dado poder no céu e na terra, embaixo da terra, em cima da terra e nos altos céus. No esconderijo de Deus você tem segurança, você tem abrigo. Mas eu quero liberar novamente outra palavra profética. Mesmo Deus que te livra, o mesmo Deus que te esconde, o mesmo Deus que traz provisão para a tua vida, para a tua casa, para o teu ministério, é o mesmo Deus que está te levantando esta manhã, para te levantando para confrontar o sistema. Aleluia! Ainda que o sistema venha tentar te atingir, ainda que o sistema venha tentar te matar, ainda que o sistema venha tentar paralisar o teu ministério, a chamada de Deus na tua vida, sabe o que o teu Deus está dizendo? Não temas, porque eu estou te levantando para confrontar sistema, mas eu estou te escondendo no meu esconderijo. Mas como assim, Eliel? Vou te provar na Bíblia. Elias confronta Acabe, e no capítulo 19 de 1 Reis, a Bíblia vai dizer que Elias fez saber a Jezabel tudo quanto, aleluia, Elias tinha dito, tudo quanto o profeta Elias tinha falado. A ira se acendeu sobre Jezabel. A Bíblia diz que Elias teme, Elias foge e se esconde dentro de uma caverna. E veio novamente a palavra do Senhor a Elias, dizendo: Elias, o que fazes tu dentro desta caverna? Primeiro, levanta. Segundo, come. Terceiro, bebe, porque eu farei coisa nova na tua vida. Come, bebe, aleluia, levanta, porque longa será a tua caminhada. Sabe o que Deus estava dizendo ao profeta Elias? Porque tu escondeste dentro desta caverna, não é hora de parar, não é hora de desistir. Elias, o que eu tenho para fazer na tua vida é algo extraordinário, é maior do que Acabe, é maior do que Jezabel, é maior do que esta caverna. O que eu tenho contigo é grande, o teu ministério vai ser próspero. Então, Elias, caverna não é lugar de profeta. Deus está dizendo para alguém aqui nesta live: caverna não é lugar de profeta. Eu sempre costumo dizer que caverna é lugar de morcego dormir de cabeça para baixo, mas você não é morcego, você é profeta, meu filho. Deus te chamou para uma grande obra. Está fugindo por quê? Está se escondendo por quê? O Deus do esconderijo vai te guardar, vai te proteger, vai te colocar debaixo das asas dele. Com a pena ele te protege, mas quem te dá a guarida é a asa dele, que tem a estrutura para te guardar. Aleluia! Mas, pregador, o que é que nós encontramos no esconderijo de Deus? Primeiro, a sombra do onipotente. Se tu estás debaixo da sombra do onipotente, descansa, vai dormir.
dormir tranquilo, porque passa os céus e a terra, mas a promessa de Deus na tua vida vai ter que se cumprir. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Toda arma forjada contra ti não vai prosperar. Satanás pode até se levantar, os demônios podem até fazer uma reunião para tentar acabar com teu ministério, mas não vai conseguir, não vai calar tua voz. Sabe por quê? Porque tu estás debaixo da sombra, a sombra do Onipotente. Você pode descansar esta manhã. Cata novamente o irmão que está próximo a você, aí dentro da sua casa. Diga assim para ele: o mesmo Deus que te coloca no esconderijo dele, o mesmo Deus que te guarda no esconderijo dele, é o mesmo Deus que te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Você pode adorar, você pode glorificar. Andera subicandaraia, orabacandera foriandefácia, alacandera seaia. A vitória na tua vida vai ser tão grande, ande sobra, que até quem passar correndo vai ter que quebrar o pescoço para ver, vai ter que quebrar o pescoço para contemplar o que Deus vai fazer na vida de muitos aqui esta manhã. É extraordinário, é extraordinário. O Deus da provisão, o Deus do esconderijo, é o mesmo Deus que te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Mas como assim, pregador? Deixa te explicar o que é o laço do passarinheiro. É uma armadilha usada para capturar pássaros. O passarinheiro, ele arma o laço, coloca a isca dentro do laço e coloca a comida que o passarinho mais gosta de comer. E na ponta desta armadilha, ele utiliza uma linha invisível. Pega essa. Ele utiliza uma linha invisível, a qual o pássaro não consegue enxergar. O passarinheiro aqui é a figura do diabo. Satanás trabalha 24 horas, armando laços, armando cilada, buscando a quem possa tragar. O intuito de Satanás é matar, é roubar e também é de destruir. Satanás nunca brincou de ser diabo, por isso que Paulo afirma em Efésios, no capítulo de número 6, versículo de número 12, que não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra os principados e potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. E ele ainda diz, versículo 11, portanto, revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Deixa-me ser profeta esta manhã. Satanás não vai matar teu filho, Satanás não vai destruir a tua família, Satanás não vai acabar com o teu ministério, porque maior é aquele que está contigo, maior é aquele que te levantou, maior é aquele que te escolheu, maior é aquele que te santificou e te constituiu como profeta desta geração. Aleluia! Ah, Satanás só vai armar o laço. Presta atenção aqui esta manhã. Satanás nunca irá armar um laço enquanto você estiver na fortaleza, enquanto você estiver no esconderijo, enquanto você estiver no lugar de refúgio. Satanás só vai armar o laço no momento da tua fraqueza, no momento da tua fragilidade. Explica melhor, pregador. Vou te explicar. Satanás só vai armar o laço quando o teu casamento não estiver indo nada bem. Satanás só vai armar o laço quando a tua família não estiver nada dos conformes com a palavra de Deus. Satanás só vai armar o laço quando ele
ver que você está fragilizado ou fragilizada, mas eu vim aqui como profeta nessa manhã para te dizer: quero ver Satanás tocar em você quando Deus te colocar no esconderijo dele. Quem está no esconderijo de Deus, endecalaçúria, levante a sua mão onde você está, aqui no templo, também aí dentro da sua casa, levanta a mão que eu vou profetizar. Enquanto eu profetizo, Satanás está batendo em retirada. Enquanto eu profetizo, Deus está dando escape ao teu filho. Enquanto eu profetizo, Deus está quebrando grilhões, está quebrando cadeias, está despedaçando o arco, ele está cortando a lança, e se for preciso, Deus novamente queima os carros no fogo e ainda diz: aquietai-vos, aquietai-vos, aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus, operando eu na tua vida. Quem impedirá? Quem impedirá? Mas o mesmo Deus que te livra do laço do passarinheiro é o mesmo Deus que te livra da peste perniciosa. Mas, irmão, o que é a peste perniciosa? São doenças malignas que têm assolado o Brasil, que têm assolado outros países. Doenças como o ebola, a dengue, a febre amarela, o zika vírus. E agora se levantou nesta geração, e agora se levantou no horizonte, uma doença, uma peste chamada coronavírus. Ele veio para matar a humanidade, mas a Bíblia diz que aquele que está no esconderijo de Deus está protegido, está guardado, nenhum mal lhe sucederá, nem praga alguma chegará à sua tenda. Receba esta palavra profética: dengue não te pega, zika vírus não te sequela, coronavírus não te mata, pois quem está com você é maior. É maior, é maior do que a dengue, é maior do que o zika vírus, é maior do que o coronavírus. Ele veio para tentar paralisar a igreja, ele veio para tentar paralisar os profetas, ele veio para tentar calar a voz dos profetas, mas Deus está escondendo você no esconderijo dele. Anderasso, amanteplaca, anderassai, eu já estou começando a ver, olha Deus quebrando o laço, olha Deus despedaçando as armadilhas de Satanás, olha Deus quebrando a arapuca, olha Deus dando livramento no hospital, no teu trabalho, no colégio onde você estuda, na tua faculdade, olha Deus dando livramento. Não chore por aquilo que Deus arrancou, porque Deus prefere ver você chorando do que perder a sua vida para Satanás. Não lamente por aquele encontro que você não conseguiu efetuá-lo, não lamente pelo aquele homem que desapareceu da sua vida, era laço, não lamente por aquele namoro que não deu certo, não deu certo porque era laço. Deus está livrando, Deus está destruindo, Deus está aniquilando, anderá sobre a camanara raia, toda ferramenta não vai prosperar, toda ferramenta ao contrário, lançada para te atingir, não vai prosperar. Toda língua que se levante contra ti em juízo, tu a condenarás. Pega esta profecia, aleluia, as portas do inferno não prevalecerá contra a igreja de Cristo, porque o guarda de Israel, ele não dorme, ele não cochila, ele está te vigiando, ele está te guardando 24 horas. A Bíblia diz que o diabo anda bramando como um leão, buscando a quem possa tragar. Paulo disse, aleluia, aos Efésios, que a nossa batalha não é contra a carne. Então deixa deste negócio de guerrear contra a tua irmã, deixa deste negócio de guerrear contra o teu irmão. A tua batalha não é contra o teu irmão da esquerda, não é contra o teu irmão da direita, a tua batalha espiritual é contra Satanás. Nesta manhã,
Deus está me dizendo aqui neste altar que está levantando profetas desta geração para confrontar sistema. Deus está levantando profeta nesta geração para profetizar. Deus está levantando profeta nessa geração não com espírito de covardia, mas com espírito de excelência. Prega que eu cuido. Deus está dizendo assim: canta que eu cuido, marcha que eu cuido, lecandera sobre a camanai, ora que eu cuido da tua casa, profetiza que eu cuido da tua família. Eu te visto, eu te calço. Está chorando, filha? Sossega o teu coração, porque o que virá e não tardará. Tu não estás entendendo agora. O processo que tu estás enfrentando é para o teu crescimento, é para o teu amadurecimento. Mas neste deserto, aleluia, Deus não te desamparará. Neste deserto, Deus fará jorrar fonte de água viva para matar a tua sede. Não te preocupa, ao romper da manhã, Deus está enviando pão, Deus está enviando carne, Deus está enviando água, mas você não vai perecer, você não vai padecer de pão, você não vai padecer de carne. Anderá sobre a candeiraia. Está entendendo aí o mistério de Deus? Quem está no esconderijo dele, meu filho, não tem para ninguém. Satanás pode até tentar, mas não consegue. Teu irmão da direita pode até tentar, mas não consegue, aleluia, te atingir, te matar, porque maior é aquele que está com você, maior é aquele que te chamou para esta obra. Se você crê, levanta a sua mão onde você está, levanta a sua mão e abençoe a sua casa. Enquanto você está com a sua mão levantada, Deus está dizendo: eu estou curando, eu estou quebrando cadeias, eu estou libertando o teu filho do mundo das drogas, eu estou trazendo o teu marido, o teu esposo para a minha presença. Enquanto você está com a mão erguida, eu desço na casa e faço uma coisa nova, diz o Senhor. Eu faço uma coisa nova. Ander chora candelaia. Observe que no Salmos 91, o versículo de número 7, o salmista vai fazer uma promessa condicional. Há uma condição para que esta promessa se cumpra. Ele disse que 1000 cairá ao teu lado, 10000 à tua direita, mas você não será atingido. O que o salmista está dizendo é o que o Paulo disse em Efésios: revestivo de toda armadura. Ele estava dizendo que enquanto você está revestido com o capacete da salvação, com o escudo da fé, com a espada do Espírito, com a couraça da justiça, Deus está te dando escape, Deus está te dando livramento. Olha só, aí o salmista vai dizer, aleluia, que existem duas ferramentas poderosas para combatermos contra Satanás. A primeira arma é o escudo, a segunda arma é o broquel. Mas pregador, o que é o escudo? O escudo é uma arma protetora que protege todo o seu corpo contra os dardos inflamados do maligno, contra as setas demoníacas do maligno. Mas o que é o broquel? O broquel também é um escudo menor, porém ele também serve como arma de ataque. O que o salmista está dizendo é que quando Satanás lançar a seta, você vai levantar o escudo, você vai levantar o broquel. As setas vão pegar de um lado, cai de um lado, as setas vão bater do outro, cai do outro, mas nada vai te atingir, nada vai te atingir, porque Deus já te colocou no esconderijo dele. Quem está aqui no esconderijo dele, quem está aqui no esconderijo dele, glorifique aonde você está, exalte aonde você está. Decalaço é pra camandora vaceia, orabacanderai ou sobre candelácia. Eu estou sentindo uma glória tremenda aqui, eu estou sentindo a presença do Todo-Poderoso.
poderoso. Eu estou sentindo a presença do guarda de Israel, aquele que está cortando o laço esta manhã. Ele está cortando o laço esta manhã. Ele está cortando o laço esta manhã. Deus está te dando escape. Deus está te dando livramento. E você vai fazer o quê? Vai questionar ou vai adorar? É melhor adorar, porque enquanto você adora, Deus está fazendo uma coisa nova no teu ministério e na tua vida. Recondadácia, ranerá, comanda fácia, opra cunderácio, remanderá, conderá, subricandela saia. O Satanás, ele tenta de todas as maneiras tentar te pegar. Ele tenta de todas as formas tentar destruir tudo aquilo que Deus já preparou para a tua vida, tudo aquilo que Deus já sonhou para o teu ministério. Mas quando eu leio a Bíblia, eu vejo que Satanás só se levanta para cair. Ele só se levanta para ser envergonhado. Porque enquanto existe profeta de Deus na terra, enquanto existe crentes de oração, de comunhão com Deus, que a habita no esconderijo do Altíssimo, eu quero ver Satanás pegar, eu quero ver Satanás destruir. Deixa-me ser profeta. Satanás não vai levar aquilo que Deus te deu, Satanás não vai acabar com aquilo que Deus colocou na tua mão. Se Deus te levantou nessa terra, meu filho, então sossega. Agora o segredo é permanecer, é habitar no esconderijo do Altíssimo, e a sombra do Onipotente você descansará. Descansará. Então descansa. Então descansa. Porque esta manhã Deus está te escondendo. Deus está te escondendo no esconderijo dele. Aleluia. Recandará, sepra, cambanai, assoria. Sou tocado para contar esse testemunho. Sou tocado para dizer sobre esta história. Havia uma mulher na Índia, Andera sobre Kanahai, uma ministra da Índia. A história diz que ela uma certa vez contratou vários guarda-costas para fazer a sua segurança, mas um certo dia um deles tomou uma atitude e uma decisão de assassiná-la, cumprindo-se assim o que está escrito na palavra de Deus: se o Senhor não guardar a cidade, vou repetir, se o Senhor não guardar a cidade, vigia em vão a sentinela. Tem pessoas, pregador, que está colocando a sua confiança naquilo que é de ordem material. Os israelitas foram a peleja contra os filisteus, eles colocaram a sua confiança na arca, no caixote, no objeto, e não na presença, e não na intimidade com Deus, e não no Deus do livramento, e eles pereceram, foram envergonhados. Anderá sobre a candeira séria. A Bíblia diz que Débora se dirige a Baraque e diz: Baraque, o Senhor manda te dizer que entregará Císera ao exército de Jabim nas tuas mãos, mas a honra da batalha não será para o teu nome ser glorificado. Deus dará os teus inimigos através da mão de uma mulher. A Bíblia diz que Baraque fita os olhos em Débora e diz: Débora, tem o seguinte, se tu não fores comigo a peleja, eu não irei. Com Baraque estava a espada, com Baraque estava a força, mas com Débora estava a unção. Nem toda batalha se vencerá com a força do seu braço. Maldito homem que faz do seu punho a sua força, maldito homem que faz do seu braço a sua ferramenta de ataque. Mas Débora confiou no Senhor. Foi isto que o salmista, no verso de número 2, está dizendo aqui: eu confiarei no Senhor, porque Ele é o meu refúgio, Ele é a minha fortaleza, e nele confiarei. Dará sobre a
Canderaia, Golias afrontava o exército do Deus vivo. Então Davi se levanta, vai de encontro a Golias e diz: és tu o perturbador de Israel? Golias fita os olhos em Davi e diz: Davi, eu vou acabar com a tua vida, eu vou te matar e vou lançar a tua carne para os animais do campo comerem. Lá canderá sobre a camanahaia. Mas com Golias estava a espada, estava a lança, estava o escudo, mas com Davi estava a confiança no Deus que tinha poder para lhe dar livramento. E nesta manhã Deus está dizendo: confia em mim, põe a tua confiança em mim, que eu vou te livrar, eu vou te guardar. Não temas diante do teu adversário, porque eu te sustento e te protejo com a minha mão forte. Anderaço, recalarará, cheme onde vai, orabacanderá sobre cai. A diferença está na unção. Rechou, rapacandessoria, recalaceriande camachubi kemenai. Não adianta você conhecer os livros, o Torá, os pentateucos. Não adianta você conhecer de Gênesis e Apocalipse, mas tem que ter unção, tem que ter graça, tem que ter ousadia, tem que ter autoridade. Recolar sebra camanai ossoura. E Deus me trouxe aqui esta manhã para lhe dizer: aquieta o teu coração, deita a tua cabeça no travesseiro e neste dia, nesta manhã, dorme em paz, porque eu estou enviando provisão para dentro da tua casa, diz o Senhor. Eu quero saber aqui esta manhã se tem alguém aqui na live que quer entregar a sua vida ao Senhor. Diante de tudo que você ouviu nesta manhã, Deus falou ao teu coração fortemente, desde o início deste trabalho. E eu quero te convidar a aceitar esse Jesus que pode transformar a tua vida. Eu quero te convidar a aceitar esse Deus que tem poder para livrar o teu filho, que tem poder para livrar a tua família. Eu quero te convidar a se render aos pés do Senhor nessa manhã a um Deus que é Deus, que é poderoso. Ele manda no céu, manda em cima da terra e ainda manda embaixo da terra. Ele é poderoso, ele é tão tremendo que ele desceu a parte mais baixa da terra, do inferno, tomou a chave da mão do diabo, subiu, triunfou e repartiu dons espirituais para a sua igreja. Tem alguém que aceita aqui se render aos pés de Jesus? O Deus que me curou de um cisto hemorrágico, onde eu chorava sangue pelos dois olhos, é o mesmo Deus que irá te curar nessa manhã. Ele te chama, ele te quer, vem da maneira que você está. Mas pregador, não tem mais jeito para a minha vida, acabou tudo. Isso é o que Satanás está dizendo para você, isso é o que o inferno está dizendo para você. Entregue a sua vida ao Senhor, confia nele e ele tudo fará na tua vida, na tua casa, nessa manhã. Eu agradeço a oportunidade no nome de Jesus. Aleluia, glórias a Deus, glória a Deus, mais uma mensagem edificadora para nossas vidas. O programa Louvor e Palavra está já no finalzinho, mas ainda temos um momento de adoração. Gostaria de convidar a Levita Magali para louvar este hino. E logo após estaremos orando e encerrando. Enquanto ela louva, ainda há tempo de você dizer eu aceito no chat. Se você disser eu aceito e aceitar ao Senhor Jesus como seu Senhor e Salvador, estaremos orando pela sua vida, pela sua casa e pela sua família. Aleluia. Basta dizer eu aceito e aceitá-lo de todo o seu coração.
O objetivo do programa Louvor e Palavras é almas. E almas para o Senhor Jesus. Glória a Deus. Este é um programa evangelístico. É um programa que tem o intuito de levar Jesus ao seu lar. Glória a Deus. Aleluia. E hoje pode ser o seu dia. Basta dizer, eu aceito. Aleluia. Glória a Deus. Ainda que você não esteja vendo nada, Ele está agindo em silêncio. O silêncio de Deus também é resposta para a tua vida. Aleluia. Você está tão confuso, achando que eu te esqueci, mas ainda estou aqui. Eu estou aqui. Estou em silêncio, mas estou agindo. Eu estou te vendo e sei que está doendo, não é assim? Mas Ele tem o bálsamo que sara. Tudo isso vai servir de experiência. Estou te preparando para ter resistência e vencer o que ninguém jamais venceu. Você vai viver o que ninguém jamais viveu. Você não está vendo, mas eu estou agindo em seu favor. Eu sei que o meu silêncio causa muita dor, mas eu estou fazendo algo novo. Você é mais que vencedor. Pode ficar tranquilo, sou o mesmo Deus. Descansa, pois estou cuidando do que é teu. Sei que nessa trajetória tem espinho, mas no final todos vão ver que você venceu. Confia no Deus vivo e poderoso. Ele pode agir pela tua vida nesta hora. Aleluia. Glorificado é teu nome, Deus. Estou em silêncio, mas estou agindo. Eu estou te vendo, remanda aí. E sei que estás ferido. Tudo isso vai servir de experiência. Estou te preparando para ter resistência e vencer o que ninguém jamais venceu. Você vai viver o que ninguém jamais viveu. Você não está vendo, mas eu estou agindo em seu favor. Eu sei que o meu silêncio causa muita dor, mas eu estou fazendo algo novo. Você é mais que vencedor. Pode ficar tranquilo, sou o mesmo Deus. Descansa, pois estou cuidando do que é teu. Sei que nessa trajetória tem espinho, mas no final todos vão ver que você venceu. Nada pode separar a gente. Estou contigo onde quer que vá. Creia, creia. Levante a cabeça, siga em frente. E seu momento logo vai passar. Creia, creia. Você não está vendo, mas eu estou agindo em seu favor. Eu sei que o meu silêncio causa muita dor, mas eu estou fazendo algo novo. Você é mais que vencedor. Pode ficar tranquilo, sou o mesmo Deus. Descansa, pois estou cuidando do que é teu. Sei que nessa trajetória tem espinho, e no final todos vão ver que você venceu. Com Cristo é vencer ou vencer. Sei que nessa trajetória tem espinho, mas no final todos vão ver que você venceu. Creia,
pela oportunidade. Glória, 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 glória a Deus. Este é o programa Louvor e Palavra. Aleluia. O programa Louvor e Palavra não está só no Brasil. Ele está também na Suécia, em Portugal, aleluia, nos Estados Unidos. Nós já temos pessoas que nos assistem, é isso, Kennedy? E na Itália, glória a Deus. O programa Louvor e Palavra, como o próprio projeto Vida diz, o mundo para o Senhor Jesus, já tem atingido todas as unidades da federação e também tem agora atingido alguns países. E toda a honra, toda a glória para o Senhor Jesus, aleluia. Glórias a Deus. Oremos para finalizar e que o Senhor Jesus possa abençoar rica e poderosamente a sua vida e a vida da sua família. Glória a Deus. Amanhã nós temos um ciclo de oração com a irmã Jeane, de 8 ao meio-dia e de 2 às 5 horas da tarde. Não perca. Aleluia. Jesus quer abençoar a sua vida. Oremos. Senhor Deus e eterno Pai, graças te damos, meu Jesus, por este programa, por esta manhã na tua presença e por tudo que o Senhor tratou, ó Deus, e pelos milagres que o Senhor tem operado na vida daqueles que colocaram os seus pedidos de oração no chat, ó Deus. Te louvamos porque nós sabemos que o Senhor é cumpridor de promessas. Aleluia. Oh, Jesus, te louvamos por tudo, Senhor, que tem feito na vida dos teus filhos. Continua conosco, Senhor, no caminhar deste dia. É o que nós te pedimos e já te agradecemos em nome do Senhor Jesus. Aleluia. Fiquem na paz do Senhor. Aleluia.